Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo aí a mais um vídeo da Escola de Impressão 3D. Hoje eu fiz um time-lapse aí de uma modelagem que eu fiz do desenvolvimento de um produto. Se você gostar, deixa o like aqui no canal. Se não é inscrito no canal ainda, inscreva-se e não esquece de ativar as notificações. Thank you.
Valeu, grande abraço e eu te vejo no próximo vídeo.